Eu lembro que o primeiro dia que cheguei ao banco, perguntei ao diretor onde é que estava a base de dados. E ele mostrou-me assim um armário com as listas telefónicas todas da região e disse: está ali a base de dados, usa como quiseres. Hoje não há isso, quer dizer, hoje estamos tão próximos das pessoas que eu acho que às vezes temos medo de realmente fazer o contacto mais pessoal, não é? O digital trouxe. É uma moeda com duas faces, não é? É muito bom porque nos aproxima a nível global, mas nós depois resguardamos por trás e não fazemos o contacto pessoal. E eu acho que o pessoal ainda tem muita relevância, muita importância, porque é o culminar de tudo o que tu fazes digitalmente, não é? Eu tenho gente que vem apresentar-se a mim e que só depois de falar comigo é que valida tudo aquilo que vê. No online e no digital. Mas sim, foi um risco que eu corri também entrar neste meio digital, porque quando entrei há 4 anos não havia ninguém na área de recursos humanos a fazer vídeos, a fazer comunicação, e isso também acabou por ser positivo para mim porque distinguiu-me e diferenciou-me do resto do mercado. E hoje sou procurado pela isenção da minha opinião, do conteúdo que partilho. Mas eu acho que continua-se a fazer as coisas como se fazia há 30 anos.